Olá, pra você programa. em todo o Brasil. Eu sou o Luciano Seixas e começa agora mais um programa Brasil em Pauta. O programa tem a produção e a coordenação da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a EBC Serviços. Hoje, no Brasil em Pauta, contamos com a presença do embaixador Flávio D'Amico. Bom dia, embaixador. Bom dia, Luciano. É um grande prazer estar aqui com você. Prazer recebê-lo aqui no Brasil e Pauta. No programa de hoje, vamos conversar sobre a sexta cúpula do BRICS, que será realizada em Fortaleza e Brasília nos dias 14, 15 e 16 de julho, com a participação dos líderes dos cinco países que compõem o BRICS Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. O embaixador Flávio Damico é responsável pelo BRICS no Palácio do Itamaraty e estará conversando com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. Mas para começar, Embaixador, vou fazer aquela pergunta geral: qual é a expectativa com esta sexta cúpula do BRICS? Bom, o Brasil estará em Logo imediatamente depois do último apito da Copa do Mundo, nós vamos, o Brasil vai continuar em evidência e no centro dos interesses internacionais, pois vamos sediar a sexta edição do Encontro dos Líderes dos BRICS. Uh, será a segunda vez que o nosso país estará sediando essa cúpula. A primeira vez foi em 2010, na cidade de Brasília. Dessa vez, o nosso encontro vai se desdobrar em Fortaleza e também em Brasília. Uh, ao longo desses cinco anos anteriores, os países uh, do BRICS Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul iniciaram um processo de coordenação que se desdobra em vários níveis. O primeiro grande nível é a coordenação nos uh, grandes foros da governança internacional, nas instituições de Bretton Woods e no sistema das Nações Unidas. O segundo nível de atuação conjunta diz respeito ao processo de cooperação entre os países dos BRICS. Então, ao longo desses cinco anos, uma série de atividades uh, veio amadurecendo que vão culminar agora na quinta cúpula com a perspectiva da assinatura de dois tratados importantes. Um criando o novo banco de desenvolvimento do BRICS, e o outro criando um instrumento chamado arranjo contingente de reservas. Esses são os dois resultados uh, mais salientes uh, da cúpula. Além disso, nós vamos nessa ocasião uh, definirmos toda uma programação de encontros uh, uh, que vai se desdobrar ao longo do período 2014-2015. Perfeito. E já temos participação, embaixador. Vamos a Pato Branco, no Paraná, da Rádio Selinalta. Fala Edson Ronaiser. Alô, Edson, bom dia. É, bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, embaixador. Que números nós temos sobre inclusão social? Evidentemente, alguns números do nosso país serão apresentados. Que números já temos para adiantar ao nosso ouvinte, ao nosso telespectador, a respeito da inclusão social no nosso país e que, evidentemente, virão à tona nesse evento? Bom dia, Edson. De fato, nesse encontro, o tema escolhido para o debate entre os líderes será crescimento. Inclusive soluções sustentáveis. A ideia uh, na intervenção pública dos líderes dos BRICS é que eles uh, sublinhem as realizações uh, em seus países em termos de inclusão social. Como você sabe, uh, a contribuição dos países do BRICS para o alcance das metas de desenvolvimento do milênio foi uh, muito importante. Uh, por força de Duas, uh, de, uh, de dois caminhos distintos. Em alguns países dos BRICS, você teve políticas de inclusão social uh, desenvolvidas pelos governos, que foi o caso do Brasil, enfim, os números aqui são rel relativamente bem conhecidos uh, e foram sublinhados pela presidenta e também uh, por várias, uh, vários, uh, várias autoridades governamentais a respeito do que se conseguiu em termos de uh, redução da pobreza. Enfim, podemos dizer que hoje os números de pobreza relativa no Brasil uh, são muito baixos, menos de 13,5% da população, e isso está em linha com, uh, os, uh, com os números definidos pelas instituições internacionais como sendo, como, como sendo considerados como de erradicação plena da pobreza. Uh, a outra vertente de contribuição dos BRICS para a inclusão social é pela força do crescimento das suas economias, em particular a economia chinesa, que tem sido considerada um dos grandes motores da economia mundial. Nos últimos 10 uh, anos se estima que a Uh, por força da transferência de população rural para as cidades para trabalhar nas indústrias, mais de 400 milhões de pessoas tenham sido extraídas na China da pobreza rural. E além disso, tem o efeito de empuxo das economias dos BRICS sobre as economias de outros países em desenvolvimento. Como é o caso da África. Então, como você vê, uh, e obviamente tudo isso vai ser tratado em maior nível de detalhe pelos líderes nas suas intervenções, uh, há um modelo de, uh, de desenvolvimento dos BRICS que é voltado não apenas a um bom desempenho econômico, mas também à melhoria da situação social das populações de seus países e de outros países. Isso tudo é uma contribuição extremamente importante dos nossos países que nem sempre é sublinhada. Com a importância devida. Edson Ronaiser da Rádio Celinalta, alguma outra pergunta? Olhos voltados, principalmente de forma específica para alguma determinada região do nosso país. Nós vamos procurar dar, enfim, uma, uma visão do conjunto, mas obviamente nós sabemos muito bem que a, a redução mais importante da pobreza no nosso país se deu no Norte e Nordeste. Uh, os dados, por exemplo, do, do uh, nível do índice de desenvolvimento humano apontam uma evolução absolutamente sensacional no Brasil do ano 2000 até hoje. Vem com a redução do número de países, que, uh, do número de cidades que estão uh, abaixo do índice de desenvolvimento uh, inferior. Então, uh, obviamente, como eu disse, os, os dados em detalhes serão uh, apresentados na ocasião, mas todos eles apontam, sem dúvida nenhuma, numa mesma direção de um progresso uh, transversal, enfim, em todos os segmentos da população brasileira, mas obviamente alguns setores, justamente aqueles mais carenciados, foram aqueles em que obtivemos melhor resposta. Edson, alguma outra pergunta? Seria isso. Forte abraço, bom dia a todos. Muito obrigado pela participação. Embaixador, o senhor fez referência logo no início do programa à criação, que talvez fosse a das mais importantes ações desta cúpula, a criação de um banco de desenvolvimento comum aos países. Aqui no Brasil, nós temos o BNDES, conhecido de pequenos e até grandes empresários e de grande parte da população. O BNDES pode contribuir de maneira efetiva na participação deste banco de desenvolvimento do BRICS? Ah, com certeza, enfim. O, não apenas no Brasil, mas também nos demais países dos BRICS, nós temos bancos de desenvolvimento talhados no estilo do BNDES. E uh, esses bancos têm uma ação importante como indutores do, uh, do desenvolvimento econômico com apoio às empresas nacionais e também a projetos de desenvolvimento. Uh, essas experiências nacionais, sem dúvida nenhuma, orientarão as políticas uh, do novo banco de desenvolvimento do BRICS quando ele vier a ser criado. Como é que ficará? É claro que talvez seja muito cedo, mas é inevitável essa pergunta. As diferenças econômicas, como é que ficarão? Como é que serão ajustadas dentro deste banco de desenvolvimento, inclusive com grandes diferenças financeiras, monetárias, né? da, da, da própria do próprio uhum. dinheiro de cada uhum. país. Né? Uhum. Bom, enfim, o o processo de criação do banco de desenvolvimento do BRICS foi relativamente longo. A, a primeira vez que a ideia foi aventada foi em 2012 na cúpula de Nova Deli. Naquela ocasião, os líderes a instruíram os ministros da Fazenda a, a iniciarem estudos sobre a viabilidade do banco e já traçarem também qual seria o seu modelo de funcionamento, o seu modelo de governança. Uh, nós tínhamos presente a, a circunstância de que uh, há outros bancos uh, multilaterais de desenvolvimento, Banco Mundial, entre outros. E sabíamos muito bem que seria o caso também de buscarmos uh, ir adiante dos modelos já existentes. Uh, então, desde muito cedo ficou evidenciado que era importante que esses que esse banco do BRICS viesse a ter a propriedade de todos os seus membros. Então se busca com isso que a, a participação de todos eles no banco seja paritária. Uhum. Né? Então enfim não se levaria enfim em conta o fato de que algumas economias dentro dos BRICS são maiores do que outras. Né? Em realidade a economia chinesa hoje é maior do que a soma das outras quatro, sendo o Brasil a segunda maior economia do do, do mecanismo. Uh, também uh, uh, buscamos nesse processo de criação do banco, uh, enfim, levar em conta a necessidade de que uh, não apenas os países dos BRICS, mas os demais países em desenvolvimento têm necessidades não atendidas na área de infraestrutura e desenvolvimento sustentável. Esse vai ser um banco que vai, vai atuar muito especificamente num determinado nicho de mercado. Ele não pretende ser uma alternativa completa aos outros mecanismos existentes. Ele complementa e suplementa o fornecimento de crédito para um determinado segmento de mercado. Naturalmente agiria em conjunto com os bancos de desenvolvimento individuais, né, de cada um dos membros. Os bancos né? nacionais, com certeza. Mas obviamente, enfim, há, por vezes, há, enfim, do ponto de vista das relações internacionais, é mais interessante para um país se apresentar com um mecanismo, uh, enfim, plurilateral, no caso dos BRICS, do que na sua própria, nos seus próprios mecanismos nacionais, né? Enfim, porque você passa, a, enfim, ao investir num país você passa a fazer parte também do contexto político daquele país. E em bancos plurilaterais essa singularidade ela fica mais diluída. Isso, enfim, traz ganhos para todos. Já que o senhor fez referência às relações internacionais, qual é a agenda comum dos BRICS para os desafios da política internacional atual? Os BRICS nasceram de uma noção uh, muito simples. As grandes instituições da governança internacional, do sistema econômico, financeiro e do sistema político foram todas criadas em 1945, nas cinzas da Segunda Guerra Mundial. Eles refletiam uma estrutura de poder e congelaram uma estrutura de privilégios que era então vigente. Desde então, muita coisa mudou no mundo. A participação Uh, dos BRICS na economia mundial ficou muito acrescida. Então, você tem um cenário de diluição de poder e você tem um descompasso entre a estrutura que está plasmada nessas instituições e a realidade. Nós buscamos fundamentalmente reformar incrementalmente as instituições para que elas reflitam de melhor modo a atual realidade. Trabalho gigantesco. Né? E você não pode imaginar que o outro lado aceite isso com passividade. Uhum. Perfeito, ainda, fal ainda falaremos sobre isso. É, você está acompanhando o programa Brasil em Pauta, hoje com o embaixador Flávio D'Amico, que conversa ao vivo com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. E agora temos a participação da Rádio Bandeirantes de São Paulo com William Curri. Alô, William, bom dia. Olá, muito bom dia. Bom dia ao embaixador Flávio Soares D'Amico. Embaixador, minha primeira pergunta é sobre o fundo dos BRICS. Já foi aprovado, já foi assinado a criação desse fundo? E para que vai servir esse chamado fundo dos BRICS? Bom dia, William. Uh, enfim, todos os tratados serão assinados por ocasião da cúpula em Fortaleza. No caso específico dos tratados de criação do banco e esse novo fundo, que nós chamamos de arranjo contingente de reservas, um nome relativamente complicado, uh, vão ser assinados no dia 15 perante os presidentes. Tá? Nós estamos finalizando o processo de negociação desses tratados. Uh, houve uh, recentemente uma reunião em Melbourne com a. Uh, Uh, os uh, vice-ministros de, de finanças dos cinco países que praticamente cortaram os Ts e colocaram os pingos nos Is nos últimos, uh, uh, nos últimos artigos do tratado, que agora está passando por, pela fase que nós chamamos de fase uh, de consultorias jurídicas, para que, uh, enfim, não haja nenhuma surpresa de última hora. Uh, então, uh, esse, esse tratado, como eu dizia, será assinado no dia 15 e a peculiaridade dele é que ele é uma instituição que espelha, em alguma medida, o funcionamento do Fundo Monetário Internacional. É apenas, enfim, seria um Fundo Monetário Internacional em miniatura voltado apenas para os países dos BRICS. E qual é o princípio do funcionamento dele? De que esses países se auxiliariam mutuamente em caso de uh, eventualmente enfrentarem uma dificuldade de balanço de pagamentos. Isso é uma recorrência comum aqui no passado no Brasil, mas que hoje, felizmente, uh, se afigura muito pouco provável. Então, na eventualidade de um país uh, precisar de ajuda de liquidez internacional, ele poderá ter acesso à, à sua cota no fundo, uh, de acordo com o nível de exigência e, eventualmente, com uh, algumas uh, condicionalidades. Mas a ideia é basicamente que, antes de recorrer aos mecanismos multilaterais de ajuda, os países dos BRICS poderão recorrer entre si. É, William Cury, alguma outra pergunta? Agora sobre o banco de desenvolvimento. Né? É, a que vai servir, a quem vai servir esse mecanismo e quais serão os critérios adotados para ajudar, por exemplo, um país e não ajudar outro? Obrigado, William. Boa pergunta. O banco é um banco de projetos, ou seja, ele vai financiar projetos. Aonde? Inicialmente, nos países que forem membros do banco, o acordo de sua criação uh, será inicialmente assinado pelos cinco países dos BRICS. Mas o acordo estará aberto à adesão de outros países. Aqueles países que aderirem ao banco poderão assumir, tomar empréstimos em condições similares àquelas oferecidas aos países do BRICS. Então, eu imagino que nos primeiros anos de seu funcionamento, o foco do banco será para empréstimos no âmbito dos próprios BRICS. Mas, crescentemente, nós estaremos também uh, uh, repassando recursos para aqueles países que houverem por bem se associar ao banco. William Cury, da Rádio Bandeirantes, alguma outra pergunta? Não, eu estou satisfeito. Queria parabenizar o embaixador, diretor do Departamento de Mecanismo Interregionais e responsável pelo BRICS no Brasil, Flávio Soares D'Amico. Obrigado. Nós agradecemos a sua participação e agora contamos com a Rede Brasil, participando de Recife Pernambuco, Hélida Regis. Alô, Elida, bom dia. É a Elida? Jo é Araújo, então, está conosco. Alô, Jo, bom dia. Alô, João, bom dia. Bom, daqui a pouquinho refaremos o um contato, então, com a Rede Brasil de Recife, Pernambuco, participando aqui no programa Brasil em Pauta, que tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. A EBC Serviços disponibiliza o sinal desta entrevista para todas as emissoras de rádio do país via satélite, no mesmo canal de A do Brasil. O áudio da entrevista também é disponibilizado hoje ainda na página da EBC Serviços. Na internet em www.serviços.ebc.com.br Embaixador, falamos agora há pouco da agenda Do desafio político internacional que representa o BRICS Existe uma agenda comum do BRICS no âmbito financeiro? Sim, essa agenda financeira Ela se espelha na atuação conjunta dos nossos países No âmbito do G20 né, que é esse, uh, esse mecanismo informal em que as maiores economias do mundo se coordenam para tratar uh, uh, da situação econômico-financeira internacional. Como você sabe, o G20 surgiu na esteira da crise de 2008 do Lehman Brothers, em que houve realmente um, um grave. Um grave pânico na economia internacional, com a paralisia uh, do sistema financeiro. E foi o G20, com a sua ação emergencial, que uh, pôde uh, uh, atacar esse problema. Dentro do G20, o BRICS é um grupo muito unido e que atua em perfeita sintonia. Então, essa e entre as suas grandes realizações, se encontra. A reforma de 2010 das cotas do Fundo Monetário Internacional, que fazem com que, uh, uh, que até então não refletiam exatamente o peso econômico dos BRICS. Então, para você ter uma ideia, o Brasil tinha cotas menores do que países pequenos da Europa. Né? Então, a partir de 2010 se fez essa reforma, mas que infelizmente ainda não foi implementada porque uh, o Senado norte-americano não a coloca em votação. Então, isso se reflete um pouco naquilo que nós dizíamos anteriormente, que às vezes existem resistências, uh, enfim, uh, incompreensíveis para nós. E esse ponto será um daqueles que vai ser uh, sublinhado na declaração conjunta que os líderes uh, firmarão em Fortaleza. Uh, que também é um dos resultados concretos da cúpula, em que, novamente, nós vamos uh, manifestar a, a nossa estranheza e preocupação com o fato de que algo que já foi objeto de acordo uh, entre os executivos não tenha sido ainda sancionado pelos parlamentos. Perfeito. Voltamos a contar com a participação agora da Rádio Nacional AM de Brasília, com Walter Lima. Alô, Walter, bom dia! Olá, Luciano, bom dia também para você, bom dia também ao doutor Flávio. Eu pergunto ao seu embaixador... Onde tem água, terra e floresta, com certeza, é possível desenvolver políticas públicas e desenvolver também a sustentabilidade. Só que existem pessoas vivendo em áreas onde a água é escassa, a terra é improdutiva e a floresta foi destruída. Como é o desafio para garantir a sobrevivência dos que habitam nesses espaços? Bom, obviamente, enfim, esse é um tema. Central e, e importante, Walter, mas que é tratado no âmbito das políticas nacionais. Uh, como ação do BRICS, efetivamente, uh, um dos temas em que uh, os nossos países comungam de posições comuns é a área de desenvolvimento sustentável, e nós temos uma participação muito efetiva uh, no, uh, nas discussões internacionais sobre o tema e também levando adiante. Uh, políticas uh, uh, nacionais uh, em termos de mitigação de efeitos de mudança climática uh, e também de contenção uh, do, do desflorestamento e da melhoria da situação uh, das pessoas que vivem em regiões uh, agrícolas pouco produtivas. Esse é enfim, o foco de, do tratamento desse problema, é, como eu dizia anteriormente, eminentemente nacional. Em termos de ação futura dos BRICS, nós podemos imaginar que uma das linhas uh, de financiamento do banco possa ser destinada a projetos na área de desenvolvimento sustentável e aí, com isso, uh, enfim, termos uma contribuição uh, coletiva do mecanismo para a melhoria da situação das pessoas que vivem nessas regiões. Alguma outra pergunta, Walter Lima? Pois não, Luciano. Ainda uh, nesse contexto dos bancos, o senhor citou o embaixador uma vez estabelecido como será a estrutura então desse novo banco de desenvolvimento, ou seja, a origem dos seus recursos, a forma de buscá-los e as regras para pagá-los e mais, que defesa os países que compõem o BRICS esperam ter com a criação do, ou seja, do arranjo do arranjo contingente de reservas. Muito bem, Walter. Quanto ao banco, enfim, nós vamos assinar em Fortaleza também, no dia 15, uh, o acordo que o cria. Esse acordo, além do acordo, serão, uh, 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 serão também rubricados os estatutos do banco, né, que vão dizer as, as, as suas principais características de governança, por exemplo, como vai se dar a rotação entre as presidências, e também como será a repartição uh, do capital do banco. Enfim, em linhas gerais, o banco tem um capital autorizado de 100 bilhões de dólares. O capital inicial, ou seja, aquele com que ele vai começar a trabalhar, será de 50 bilhões de dólares. E este capital vai ser integralizado uh, inicialmente no montante de 10 bilhões, ou seja, 10 bilhões de dólares serão uh, depositados em espécie. Os restantes 40 bilhões serão garantias. Que os países oferecerão. Uh, uma vez assinado o acordo pelos executivos, nós vamos ter um processamento legislativo em cada um dos países. Sendo um acordo internacional, ele necessariamente deve ser aprovado pelos parlamentos. Uma vez aprovado pelos parlamentos, nós, cada parlamento deverá aprovar os créditos fiscais para que sejam feitos os aportes para esse banco. A nossa expectativa é que o banco tenha, enfim, esses 10 bilhões de dólares sejam divididos em cinco. Cotas iguais de 2 bilhões de dólares, e aí nós vamos ter um prazo para que esses pagamentos venham a ser feitos. Nesse período em que o banco tiver sido criado, o seu comitê uh, uh, inaugural vai buscar definir quais serão as suas políticas, como definir por que um projeto é melhor que o outro, quais são as áreas prioritárias de atuação. Todos esses detalhes uh, operacionais do banco vão ser desenvolvidos ao longo do tempo durante esse período de criação. Ou seja, tendo secado a tinta da assinatura do acordo no dia 15. Isso não quer dizer que no dia 16 você tenha lá uma janelinha colocada para as pessoas irem tomar empréstimos do banco. Você deve ter um período aí que eu diria prudencialmente deva ser de um a dois anos em que você vai adotar todos esses procedimentos que sejam necessários para torná-lo operacional. Quanto à sua outra pergunta sobre o arranjo contingente de reservas aqui na nossa, na nossa gíria aqui, você sabe que nessa área internacional todos nós adoramos siglas, é o CRA. Uh, ele, em realidade, ele é, uma, é a própria garantia que os BRICS dão a si mesmos É uma indicação da sua independência e da sua autoconfiança na sua capacidade financeira Então, em realidade, ele não, ele não, uh, nós não precisamos de mais garantias A, a, a nossa própria garantia é a nossa palavra e a força das nossas economias Que é o motor uh, da, enfim, da economia internacional e agora no programa Brasil em Pauta, contamos com a participação da Rede Brasil de Recife. Refizemos o um contato e vai falar conosco Jô Araújo. Bom dia, Jô. É, muito bom dia, muito bom dia também, embaixador Flávio Soares. Bom, ao longo de 2009 para cá, é, quais são os avanços, as conquistas obtidas é, com a união desses países, embaixador? É, bom dia, Jô enfim, ao longo desse, desse, desse período, né, enfim, esse grupo foi crescendo e, fortalece, e se fortalecendo. Ah, como eu já mencionei aqui ah, num, numa, com respeito a uma pergunta anterior, no âmbito da coordenação internacional, o resultado mais ah, saliente foi justamente a, a reforma das cotas do Fundo Monetário Internacional e a reforma do Banco Mundial. Esses dois ah, ah, Uh, esses dois desenvolvimentos uh, responderam à pressão direta e efetiva dos países dos BRICS. Uh, adicionalmente, nós vamos ter a assinatura desses dois tratados agora em 2000. E 14 que também representam resultados concretos. Em paralelo, aumentou muito a interlocução e a interação uh, entre uh, os nossos países, com maior conhecimento entre os líderes e entre os setores relevantes da nossa sociedade. É importante a gente ter presente que o BRICS não se limita apenas a um esforço intergovernamental, nós também temos uma ação importante em termos de aproximação das sociedades e de incremento dos contatos pessoa a pessoa. Uh, desde 2010, na cúpula do Brasil, se criou uh, o Foro Empresarial dos BRICS, que é destinado a que os uh, homens de negócio dos cinco países se conheçam mais e possam uh, desenvolver uh, uh, o comércio e os investimentos entre nossas economias. E isso se reflete já de imediato na, na, na nossa própria balança comercial. A China, um dos membros dos BRICS, é o segundo maior parceiro comercial do país, atrás da União Europeia, que em realidade não é só um país, são vários outros países. Uh, adicionalmente, nós desenvolvemos 30 áreas de cooperação é, entre os nossos países, enfim, abrangendo os mais diferentes setores: saúde, agricultura, uh, ciência e tecnologia, entre outros. Alguma outra pergunta, Joe? É, mais uma pergunta, Luciano. Bom, acontece a, a partir da próxima semana a quarta cúpula dos BRICS. É, qual é a reflexão, então, no cenário internacional, sendo o Brasil o anfitrião o, o desse, desse encontro? Enfim, basta você dar uma, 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 uma vasculhada rápida, ou na internet, ou na própria imprensa internacional, e você vê, enfim, a... Uh, o interesse que vem sendo despertado por essa cúpula e, em particular, pela criação desses dois instrumentos financeiros. Se você olhar o Financial Times ou o The Economist, todos eles já indicam, enfim, o um interesse em saber exatamente que animal novo é esse que vai ser criado, esse, esse banco e esse arranjo, que repercussões eles terão uh, sobre a governança financeira internacional. O fato é que uh, uh, a imprensa internacional ela tem um olhar normalmente um pouco, enfim, guiado pelo ciclo de notícias que é necessariamente um pouco superficial e tende a colocar as coisas mais ou menos no preto no branco, ou seja, você uh, é relevante e, e tem uh, impactos imediatos ou então você, na, nada disso é relevante. O, o tempo da diplomacia é um tempo bastante mais lento. Enfim, as coisas custam a maturar, especialmente Uh, no caso de cinco países que são muito grandes, a analogia que você pode fazer é aquela do transatlântico. Né? Para ele começar a, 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 a virar, você tem que uh, uh, iniciar as manobras muitos quilômetros antes. Então, para que você chegue a esse bom resultado em 2014, você teve que trabalhar de 2009 até hoje. E é por isso que, enfim, as pessoas às vezes eh, não percebem bem todo o trabalho de bastidores eh, que é levado adiante. A outra razão pela qual, especialmente a grande imprensa internacional, eh, vê com um pouco de desconfiança o BRICS é porque eles não entendem muito bem eh, que mensagem é. Eles não entendem se é algo que realmente desafia eh, um, um predomínio do norte desenvolvido ou se é uma força. Positiva. A nossa percepção é de que é necessariamente uma força para o bem, uma força para a atualização do sistema internacional, enfim, e que reflita, ao mesmo tempo, o crescimento da multipolaridade. E multipolaridade quer dizer, em última instância, interdependência entre os no nossos países. Porque uh, se o poder é menos concentrado, todos dependem de todos. Perfeito. Jo, alguma outra pergunta? É Uma outra pergunta aqui: é, com relação a essa parceria, a cooperação entre esses países que formam é, o grupo dos BRICS, é, dentro dessas 30 áreas distintas, hoje, qual é a área mais interessante que tem despertado o maior interesse para o Brasil? Enfim, todas as áreas são, são, são igualmente importantes, né? Enfim, seria difícil uh, uh, singularizar uma delas. Uh, eu diria que talvez uma que esteja mais bem avançada seja a área de ciência, tecnologia e inovação, em que nós vamos, proximamente, numa reunião ministerial que vai ser sediada aqui pelo Brasil, assinar um memorando de entendimento uh, definindo melhor as áreas uh, e vertentes de cooperação que vão ser levadas adiante pelos cinco países. A gente agradece a participação da Rede Brasil de Recife aqui no programa Brasil em Pauta, que hoje recebe o embaixador Flávio D'Amico, nosso convidado no programa Brasil em Pauta, que é transmitido pela EBC Serviços. Embaixador, o senhor fez referência agora aos cinco países que são cinco países grandes. Eu me recordo que quando da criação do BRICS, havia uma um comentário de que também eram cinco países muito diferentes. Como é que poderiam se unir num grupo único? Quer é dizer, isso embutia naturalmente uma crítica, né sabe-se lá com que intenção. É, mas hoje a pergunta que se faz: a presença da China, que continua sendo um motor da economia mundial muito forte, não desequilibra um pouco esse, esse grupo, pelo menos do ponto de vista econômico, financeiro? Uhum. Muito boa pergunta, Luciano. Uh, de fato, inicialmente, o grupo era visto com suspeição. Ah, tô, enfim, são animais diferentes que, enfim, não, não, não cabem na mesma jaula. A questão é que a jaula é distinta. Né? Nós, nós não precisamos, para você ter um grupo efetivo, que comungar exatamente das mesmas percepções. Né? Você tem uma distinção entre o que se chama bloco. Bloco é um tipo de associação em que os países realmente Comungam de mesmos ideais e tem que se coordenar em uma série de temas. Por exemplo, o Mercosul é um bloco econômico, uma zona uma, uma, uma união aduaneira. Então, obviamente, você tem que ter uma política comercial comum. Isso requer um nível de uh, interpenetração entre os países, de sintonia muito forte. Uma coalizão, que é o caso do BRICS, uh, você não necessariamente precisa ter. Concordância em todo o espectro de temas. Você escolhe, você elege aqueles temas em que você tem maiores afinidades. Então, é isso que o BRICS fez ao longo desses cinco anos. Nós fomos, uh, enfim, nos conhecendo e nos testando e elegendo aquelas áreas nas quais nós temos percepções comuns e achamos que podemos, em conjunto, fazer a diferença. Tá? Então. Obviamente as áreas em que talvez não nos olhemos ah, de modo igual, em que não estamos na mesma página, essas áreas são deixadas de lado e não há nenhum sofrimento com isso. Então nós temos que ter, enfim, a noção de que o BRICS é um mecanismo eminentemente pragmático. Você traz aqui a minha consideração a questão da China. A China é um, realmente é um país enorme, com enorme potencial, e que rapidamente. Vem fechando a brecha que o separava do mundo desenvolvido. Enfim, eu acho que praticamente num ritmo uh, sem precedentes. A, a China é um desafio não apenas para os próprios BRICS, mas para toda a humanidade. É um país que tem um potencial enorme e, obviamente, uh, ele é, tem impactos uh, de monta. Né? Você, você se lembra bem da famosa frase do Napoleão: né? Enfim, deixem a China dormindo, porque quando ela se acordar, o mundo tremerá. Então, de fato, traz essa questão. Mas no âmbito do, do BRICS, nós atuamos, enfim, fundamentalmente com base no consenso. Então, enfim, um, um, um país, um voto, e sem que haja consenso entre todos nós, uh, não se evolui na, numa determinada área de cooperação. E isso tem funcionado bastante bem. Os chineses uh, têm sido parceiros. Uh, muito bons no âmbito do brics têm contribuído uh, de modo muito interessante basicamente porque eles percebem que o brics representa uma dimensão adicional da sua política externa se você olhar a china ela tende a atuar muitas vezes de, em, em âmbitos uh, bilaterais ela Foca a sua atuação uh, na aproximação bilateral com os países. Tendo uma dimensão BRICS, ela pode se aproximar, enfim, com, outras, com outra perspectiva, e isso enriquece. E nós temos tido todas as indicações uh, dos nossos interlocutores chineses que apreciam muito a parceria do BRICS e fazem de tudo para fortalecê-la. Vamos agora contar com mais participações aqui no programa Brasil em Pauta, de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Fala Arthur Mário, da Rádio Cultura 680M. Bom dia, Arthur. Bom dia. A ah, pergunta ao embaixador Flávio Soares. Né? Quando entra em operação, de fato, o, o banco dos BRICS, já que o FMI e o Banco Mundial. São verdadeiros monopólios né, e controlados pelos Estados Unidos. Há muito mais política do que realmente a praticidade que os países necessitam é, é, em relação às situações que cada país é, vive e quando necessita, é, principalmente do Banco Mundial e, e, e do FMI. Uhum. Bom dia, Arthur. Uh... O banco deverá entrar em funcionamento, eu estimo, num prazo de um a dois anos, dependendo do processo de aprovação legislativa. Então, se você pensar aqui no próprio caso brasileiro, se nós tivermos a assinatura do acordo uh, agora, no dia 15 de julho, provavelmente nós vamos ter uma situação em que o nosso Congresso, até o final do ano, vai estar com a sua agenda muito tomada pelo próprio processo eleitoral. Então, nós começaríamos a tramitação desse processo aqui no Brasil em 2015. E, enfim, com otimismo, talvez ao final do ano tenhamos isso, enfim, o um acordo aprovado. E também os créditos para a, a, a concretização do capital do banco. Uh, em outros países é difícil prever enfim qual seria o trâmite legislativo então eu acho que esse horizonte que eu tracei a você de um a dois anos é relativamente uh, uh, enfim uh, passível de ser alcançado nesse período você vai ter todo o desenvolvimento das políticas que o banco uh, adotará então enfim esse prazo Prudencial de você não ter que trabalhar no dia seguinte abrir a, a a janelinha do banco para emprestar talvez até seja bom porque isso é um empreendimento é, muito muito complexo né enfim abrir um banco uh, plurilateral é um empreendimento que requer tempo cuidado cautela né porque afinal enfim o capital do banco é constituído por recursos que vêm dos contribuintes de cada um dos países e ninguém quer colocar uh, enfim uh, bom dinheiro em causa má então, tudo isso tem que ser tratado com, mais, uh, com a maior atenção, com maior critério e essa é a intenção. Obviamente, enfim, uh, na criação desses dois instrumentos há uma percepção crítica dos nossos países uh, a respeito de determinadas políticas desses bancos, tanto do banco quanto do fundo monetário. Mas isso não significa também que deixemos deles de participar. Eles desempenham um papel importante e eh, não convém que nós coloquemos esses dois novos instrumentos como antípodas ou alternativas. Eles são complementares, eles são um aperfeiçoamento do sistema. O que Podemos depender do ponto de vista político da nossa intenção de criar esses instrumentos é de que, enfim, talvez tenha sido alcançado o limite do que nós possamos fazer em termos de reformas incrementais dessas estruturas. Então, ao invés de nós ficarmos só reclamando, dizendo ah deveria ser mais isso, nós deveríamos ter mais participação, então nós também podemos fazer bem, igualmente bem. Ah, enfim, com os nossos próprios recursos É uma medida da autoconfiança que nós temos Da pujança das nossas economias Arthur Mário, da Rádio Cultura de Campo Grande Alguma outra pergunta? A questão do lastreamento é, E a parte que o governo brasileiro Colocará é, em recursos E de que fontes seriam os recursos Para formar o lastro financeiro Para a existência do, do Banco dos BRICS hum. Pois é, como eu havia indicado anteriormente, o, o capital inicial do banco é de 100 bilhões de dólares, o, o capital autorizado com que o banco vai ser lançado é de 50 bilhões, 40 bilhões desses recursos vão ser garantias que os governos vão oferecer, ou seja, nada disso significa dinheiro vivo. E o capital uh, integralizado inicialmente será de 10 bilhões de dólares a ser dividido entre os cotistas. Uh, os recursos que vão constituir esse banco são recursos fiscais, eles vão ter que ser necessariamente aprovados pelo parlamento. Então, obviamente, os nossos representantes no Congresso é que vão fazer a avaliação uh, da pertinência desse, desse investimento por parte do Brasil. Arthur Mário, alguma outra pergunta? Muitíssimo obrigado, abraço, embaixador. Agradecemos a sua participação aqui no programa Brasil em Pauta. Embaixador Flávio Damico, qual é a participação dos BRICS nas exportações mundiais? Nós tivemos uma grande. um grande salto na, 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 na participação dos BRICS na nas exportações mundiais a partir de 2001, que é o ano em que a China adere ao OMC. Naquele momento, se você somasse os cinco, nós chegaríamos a. Cerca de 8% de todas as exportações mundiais. Hoje em dia, esse número dobrou. Esse número chega a mais de 17% das exportações mundiais. Isso, enfim, digamos, do ponto de vista agregado. Se você olhar uh, do ponto de vista setorial, uh, nós vamos ver um cenário ainda mais relevante da participação dos BRICS, por exemplo, na área de. Bens manufaturados, esse percentual já passa dos 20%. Obviamente, o peso chinês aí se faz sentir de modo bastante preponderante. Nós somos também muito importantes na área de uh, exportações de produtos agrícolas, aí o Brasil se destaca, e igualmente nas exportações de produtos uh, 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 combustíveis e minerais, nos quais, enfim, também. Tanto o Brasil, quanto a África do Sul e como a Rússia são importantes atores. E do ponto de vista da sustentabilidade, tema super atual, e que o senhor fez referência, que é um da, dos pontos mais importantes do BRICS. Podemos dizer que estamos capitaneando esse movimento, o Brasil e o BRICS? Ah, com certeza, com certeza. Enfim, a relevância do tema... Uh, da sustentabilidade uh, no cenário internacional é muito grande e os BRICS são parceiros importantes o Brasil enfim por tudo que tem feito em termos de controle da, do desmatamento uh, de enfim da melhoria das suas práticas agrícolas uh, tem oferecido uma contribuição inestimável uh, em outra área que nós também podemos citar as políticas uh, que vêm sido desenvolvidas na China com respeito à despoluição são muito importantes. São feito um esforço muito grande de substituição da sua matriz energética que é muito suja de carvão por gás natural e também um grande desenvolvimento na área uh, das uh, energias fontes de energia alternativas como a energia solar. Enfim, a China é muito importante produtor de painéis solares. Isso basicamente decorre do fato de que a dimensão do problema Uh, ambiental naquele país alcançou tal monta que uh, se tornou, enfim, uma prioridade política uh, e nós estamos aí preparados para ver novamente a China uh, fazer um enorme esforço nessa área. A Índia, enfim, tem obviamente também problemas muito sérios, também depende muito do carvão e também por pelo fato de ser um país, uh, enfim, relativamente mais pobre, torna esse processo um pouquinho mais difícil o senhor falou que a participação dos BRICS nas exportações mundiais, mundiais dobraram, né? Isso é um indicativo de que o BRICS não continuará, a despeito da reação do Norte Rico e desenvolvido, o, o, o BRICS não continuará a ter o mesmo peso na economia internacional. Eu, né? eu, acho, pelo, eu acho pelo contrário, eu acho que o, que o que o BRICS vai ter seu peso na economia mundial muito aumentado. Né? Enfim, acho que há uma, uma certa, eu diria, incompreensão proposital ou não, a respeito do, uh, enfim, do, de qual é a situação dos BRICS. Porque, enfim, por vezes você lê na, na imprensa internacional ah, as economias dos BRICS estão caindo, eles já não existem mais, eles não são mais relevantes. Isso, enfim, é um, enfim, uma muito má interpretação dos dados e obviamente uma extrapolação automática de tendências de curtíssimo prazo que não necessariamente uh, se perpetuarão no futuro. Se você olhar enfim por na página do Fundo Monetário Internacional e olhar os gráficos que ali mostram, eles demonstram muito claramente uma enorme sincronia no movimento das economias emergentes e das economias desenvolvidas né? e com as economias uh, emergentes, com taxas de crescimento significativamente maiores que as economias avançadas. Qual é o resultado disso? Se você tem taxas diferenciais de crescimento, no longo prazo, você vai ter, enfim, a, a curva dos PIBs cruzando, ou seja, a, a ma maior participação dos países uh, desenvolvidos né, no PIB mundial vai cair em detrimento da participação dos BRICS. E eu não tenho dúvida nenhuma que estamos nessa direção. Uh, nos próximos anos, você vai ver uh, o PIB corrente dos BRICS uh, se aproximando muito do PIB das economias avançadas e, no conceito da paridade do poder de compra, já ultrapassaram os países desenvolvidos. Agora temos mais participações aqui no programa Brasil em Pauta de Fortaleza, Rádio Verdes Mares. E de lá fala Alex Mineiro. Alô, Alex, bom dia. Bom dia, Luciano Seixas. Bom dia, embaixador Flávio Soares Samico. Embaixador... O investimento para receber a reunião de cúpula do BRICS está com um custo estimado em 6,65 reais. O montante inclui despesas com hospedagem, transporte das autoridades e infraestrutura, de acordo com o que consta em edital divulgado pelo Itamaraty. Do ponto de vista do senhor, o evento pode trazer bons dividendos à economia e de repente o investimento para a realização do evento não deve ser uma preocupação? Não, não acho que não. Acho que não, acho que, enfim, e essa é uma das razões pelas quais uh, nós elegemos Fortaleza como uma, um, como uma sede. Uh, dessa reunião, no sentido de você poder mostrar uh, outras cidades do Brasil, não trazer apenas os líderes para as capitais, enfim, conhecer o enorme potencial turístico dessa cidade, o que vamos aportar em termos de negócios, de interesse, e também de fazer uso de um magnífico centro de eventos da mais moderna geração, talvez o mais, uh, enfim, mais bem uh, acabado aqui do Brasil, que vai ser fo foco de. Uh, novas uh, conferências internacionais uma vez sendo mais conhecido e justamente esse é o papel eu, não te, eu tenderia a não, uh, não achar relevante esse tipo de preocupação enfim, muito uh, pequena em relação ao, ao aporte global que está sendo feito, nós estamos falando aqui de um fundo de 100 bilhões de dólares nós estamos falando de um banco de 50 bilhões de dólares Uh, gastos que são absolutamente justificáveis e que estão em linha com o que é a prática internacional. As pessoas talvez não estejam muito acostumadas, como são as relações internacionais. Existe um princípio que rege o relacionamento entre os Estados, que é o da reciprocidade. Quando nós vamos ao exterior, a presidenta, as suas comitivas, vai participar de uma reunião dos BRICS, ela recebe exatamente o mesmo tratamento que nós vamos estar estendendo aos líderes estrangeiros. Enfim, mais do que uma questão de cortesia, é uma questão de educação. Alex Mineiro, alguma outra pergunta? Sim, Luciano Seixas. É, embaixador, com a Copa do Mundo e a Cúpula do BRICS, este é um bom momento para começar a projetar uma nova imagem do Brasil para o mundo? nova imagem se nós tivéssemos uma má imagem. A nossa imagem é excelente. O Brasil já é, enfim, bem visto internacionalmente por várias razões. Obviamente, quando você tem, você sedia grandes eventos internacionais, uh, você tem uma maior atenção da imprensa mundial, eles conhecem melhor o nosso país, veem melhor as nossas potencialidades. Mas eu não creio que, enfim, nós tenhamos nada que possa ser melhorada em relação à nossa imagem. Nossa imagem já é excelente, uh, agora, obviamente, maior conhecimento dela sempre vai reverter, enfim, em retornos, em visitas, uh, uh, e interesse acrescido pelo país. Então, eu diria que é mais desconhecimento do que melhoria de imagem. Rádio Verdes Mares, de Fortaleza, Alex Mineiro. Alguma outra pergunta? Não, não, obrigado, satisfeito. Nós agradecemos a sua participação aqui no programa Brasil em Pauta, hoje com o embaixador Flávio D'Amico. Embaixador, além das áreas política e econômica que a gente falou aqui, o BRICS também tem iniciativas na área de saúde e ciência e tecnologia. No que essas ações podem ajudar a população na prática? Ah, com certeza. Enfim, qualquer enfim, a, a atividade que se venha a desenvolver na área de ciência, e tecnologia e inovação que possa... Chegar ao mercado e uh, melhorar a vida das pessoas terá esse impacto. Nesse memorando de entendimento que vamos uh, assinar, uh, uma série de ações concretas será uh, uh, desenvolvida, voltada uh, ao desenvolvimento de uh, uh, projetos que tenham impacto na vida das pessoas. Na área de saúde, por exemplo, eu citaria. Uma rede de informação tecnológica dos BRICS, na qual ah, nós poderíamos ah, desenvolver medicamentos ah, ah, para doenças negligenciadas. Então, são áreas que têm ó, um impacto muito ah, é, importante para as populações mais carenciadas. Bom, e à margem da cúpula do BRICS há também um fórum acadêmico, que nesse ano se reuniu em março no Rio. Como esse fórum se insere na iniciativa dos BRICS de forma mais geral, embaixador? Ah, obrigado por essa pergunta, Luciano. Como eu já disse anteriormente em uma das perguntas, o, uh, o esforço do BRICS não se limita a ações intergovernamentais. É importante que as pessoas se conheçam. Uh, então, nós começamos por duas áreas. A primeira área é o foro uh, empresarial, que eu já mencionei aqui. A segunda é o foro acadêmico. Por que um foro acadêmico é importante? Porque uh, justamente é essencial que desenvolvamos um pensamento do BRICS sobre o BRICS. Que não tenhamos que, enfim, uh, passar por outros centros. Né? Que são, enfim, independentemente da, da, da importância e da relevância desses centros, eles também, em alguma medida, refletem interesses. Então, seria importante que os nossos acadêmicos dos cinco países pudessem desenvolver isso. Então, nós também uh, estamos uh, já na. Na quinta edição do, do, do Foro Acadêmico, ele também foi uma iniciativa brasileira criada em 2010 e que, enfim, pegou bem. Né? Se realizou já já, já, já se realizaram outras edições e agora tivemos em março desse ano no Rio de Janeiro uh, uh, mais uma mais uma edição na qual uh, em dez mesas uh, de uh, Tratando de diferentes temas, sobre o tema geral. Do crescimento, inclusive soluções sustentáveis. Então, tivemos um debate muito rico, muito interessante, uh, que uh, vai resultar numa publicação uh, resumindo os principais trabalhos apresentados, e com isso levar adiante uh, esse processo de reflexão. Isso vai ter impacto na, nas universidades, as pessoas vão conhecer melhor o que os acadêmicos dos BRICS pensam sobre a evolução do grupo. Falamos sobre sustentabilidade, falar um pouquinho sobre essa questão do crescimento inclusivo. Na questão da sustentabilidade, perguntei ao senhor se, está, se estávamos na vanguarda, né? na ponta de, dessa lança. Na de crescimento inclusivo, eu acho que é mais flá, fácil, né, em, term, em termos de políticas públicas, sim. Uhum. Sim, as nossas políticas públicas são aquelas dentro dos países dos BRICS, as que tiveram maior impacto. Mas, obviamente, isso tem um efeito de demonstração uh, relevante para os demais países dos BRICS, os sul-africanos e indianos. Tem uh, recorrido a esquemas, enfim, que são de alguma maneira inspirados nos nossos. Uh... Obviamente, se você olhar grandes números aí no caso da China, ninguém pode combatê-los, mas aí é um outro modelo. É um modelo, enfim, em que você tem um crescimento econômico muito rápido com a transferência de populações do campo para a cidade. Então, essas pessoas viviam sem renda monetizada, né? eles não ganhavam salários, eles viviam praticamente de subsistência. Ao serem transferidos para a cidade, passam a ganhar salários, passam a ser. Parte da economia formal, e aí, com isso, os números são uh, realmente impressionantes. Enfim, em período de 10 anos, 400 milhões de pessoas saindo do campo para as cidades. Aí realmente é um impacto, enfim, de monta. Perfeito. Bom, estamos aí às vésperas, então, desta sexta cúpula do BRICS, e me parece que há até o que se comemorar em termos de avanço, não é isso, embaixador? Eu não tenho dúvida nenhuma. Talvez valha a pena, enfim, eu, eu explicitar um pouco melhor qual é o nosso. Uh, Cronograma de trabalho. Pois não. Tá? No dia 14, nós teremos uh, uma série de reuniões preparatórias em Fortaleza. Teremos a reunião dos ministros responsáveis pelo comércio e também a reunião dos ministros da Fazenda e presidentes do Banco Central. Nessa reunião dos ministros da Fazenda, nós vamos finalizar o acordo. Essa é a nossa expectativa. Além disso, no próprio dia 14, teremos ainda a reunião do Fórum Empresarial dos BRICS. Uh, como eu já havia comentado, será a oportunidade dos empresários dos cinco países uh, discutirem oportunidades de negócio e investimentos, inclusive com a realização de uma rodada de negócios em que os empresários se sentam e buscam criar. Uh, um, no, novas iniciativas que vão resultar em negócios. Você sabe muito bem que ainda com todo o avanço dos meios eletrônicos de comunicação não existe nada mais efetivo para a realização de negócios do que o encontro das pessoas face a face. Além disso, o Conselho Empresarial do BRICS se reunirá, ele tem, tem cinco grupos de trabalho, que apresentará recomendações aos líderes sobre maneiras de... Uh, Aprofundar e diversificar o intercâmbio no âmbito dos países dos BRICS. Isso é uma coisa que tem um impacto importante, inclusive para nós no Brasil, uma vez que, ainda que o comércio entre os BRICS tenha crescido 10 vezes uh, desde 2001, ele tende a seguir canais já mais ou menos pré-estabelecidos. Né? Enfim, o Brasil exporta produtos agrícolas e minério de ferro. A Rússia exporta petróleo e gás natural e a China exporta manufaturados. Então, esses são os mecanismos mais conhecidos, os canais já mais fáceis e bem trilhados. O, nossa, o nosso interesse é justamente fazer com que o Brasil venda mais manufaturados, produtos de maior valor agregado e os outros países do BRICS também comungam dessa ideia. Então, nós vamos tratar de desenvolver alternativas práticas e simples que possam uh, nos empurrar nessa direção. No dia 15, nós vamos ter a reunião dos líderes, uh, propriamente dita. Ela começa no final da manhã, com uma reunião fechada, em que eles vão discutir aspectos políticos e econômicos. Na parte política, eles vão se centrar na situação da governança internacional e uh, discutirão, uh, enfim, as situações regionais que estejam uh, merecendo a atenção da comunidade internacional. E, na parte econômico-financeira, eles discutirão a situação uh, econômico-financeira atual do mundo, uh, a sua co coordenação no âmbito do G20, uh, o, algum aspecto pendente que possa ainda existir relativo à criação desses dois novos instrumentos, o banco e o arranjo contingente de reservas, e também as uh, perspectivas do tema do desenvolvimento sustentável. Terminado isso, haverá um almoço de trabalho e eles passarão a, a, ao salão plenário, ocasião em que serão assinados acordos, esses dois acordos que eu mencionei, além de outros que estão sendo finalizados. Uh, e uh, terão a oportunidade de fazer uma declaração à imprensa, na qual vão tratar do tema da cúpula, que é crescimento inclusivo, soluções sustentáveis. Terminado isso, teremos uma, um evento cultural. E visitarão também uma exposição empresarial que estará montada no Centro de Eventos do Ceará. Okay. Uh, terminado esse dia, eles regressam à Brasília. Uh, para, no dia 16, uh, realizarem um encontro com os líderes sul-americanos. Uh, esse encontro é faz parte da estratégia de, uh, de interação, de engajamento externo dos BRICS com uh, os países em desenvolvimento. Então, nessa ocasião, nós vamos ouvir as perspectivas dos 11 países sul-americanos, além do Brasil, sobre o mesmo tema da cúpula, crescimento inclusivo, soluções sustentáveis, para ver o que a região tem feito nesse particular. Embaixador Flávio D'Amico, agradeço muitíssimo sua presença aqui no programa Brasil em Pauta. Ah, muito obrigado, foi uma grande satisfação ter podido explicar para o público, enfim, o que, enfim esses grandes eventos que nos aguardam aqui no Brasil, na esteira da, da Copa do Mundo. Até a próxima oportunidade. Muito obrigado. Nós estamos encerrando neste momento mais uma edição do programa Brasil em Pauta, que tem a produção e a coordenação da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. Eu sou o Luciano Seixas. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até lá.